Olá para vocês e hoje nesse vídeo eu vou fazer caçadores de lenda com Pietro. Ó, Pietro tá ali, ó. Esse é o círculo. Ó, cadê? Que tem... Como fica na câmera? Deixa eu escurecer. Ele vai escurecendo quando eu vou falando. Débora tá ali, ó. Eu não mostrei ela pra vocês, ela é minha prima. E a gente vai fazer com essa linha na mata sombria. Ah, não sei, vocês não estão vendo, não. É porque tá com a luz. Eu vou cortar aqui. Quando chegar, eu vou voltar com vocês. E quando eu voltar, a gente vai estar lá dentro. Pronto, gente, voltei. A gente tá aqui, ó. Débora tá ali, ó. Ó, eu vou dar um zoom. Que ele tá aqui. A gente fez um círculo ali. Ó. Pietro tá aqui, né? Mano, peraí. Agora. Vou deixar, cara. É rápido. Não grave, viu? Ei, fica aqui que eu posso perder a água. Não, tu que tá dando. Ó, gente, aqui tem um X por aqui, só que a gente não consegue ver. Se a gente pisar, a gente fica possuído. É. Ó, o Pedro já terminou. Ele fica no meio da mata e fica escondido debaixo dos matos, por isso que a gente não vê. É. Cuidado. Mas se fazer assim, ó, tirar os matos, não consegue ver. Deixa eu falar, olha. Tem que ter cuidado que as fez. Do nada passa um vulto. Não, do nada passa um vulto assim, e já aqui fica mexendo. Tipo, o assim, vulto passou aqui. Que nem se aqui. Ou, aí passa assim, ó. Aí fez quando o vulto é muito, muito rápido, ele passa assim, ó. É. Gente, é muito louco, dá medo. Deus. Vamos se separar. Pietro vai pra lá, Débora vai pra lá e eu vou pra aqui. Não, Pietro, espera ali, ó. Ali. E eu vou pra... Não, tu vai pra ali. Débora vai pra ali, eu vou pra ali. E vai. Vamos lá, gente? A gente parede por todo canto. Tem uma ali. Ah, e tem outra parede aqui. Fala mais alto. É porque dá pra escutar, não. Vamos logo. Pietro tá ali. É, toma cuidado com o chão. Que isso? Que isso? Mano, eu escutei. Foi bem onde que eu fiz isso aqui. Sabe que tu tá de sniper, né? É pra tu ficar vigiando. Bora lá, bora lá, bora lá. Não, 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 não. Não. Depois a gente vê isso, vai. Senão vai dar muito tempo de vídeo. Olha, não fica possuído, porque tu é o que mais fica possuído. Cuidado com o X. Olha o chão, gente. Olha o chão. É. Mas não dá pra ver não, Débora. Vamos pisar onde não tem mato. Cuidado. Pinta mais na terra. Ai, que medo. É. Ó. A gente tava falando que o Pietro tá ali pra ele explorar mais. Vamos procurar. Que isso? Oxê! Corre, meu Pietro! Pietro, levanta. Levanta ele, vai. Pietro. Oi. Pietro. Vamos levar ele. Levanta ele, vai, levanta, poxa. Levanta, Débora. Poxa, ele tá saindo negócio da boca. Ele tá espumando. Tu leva ele. Pega o celular. Toma. Não! Não, corre! O Pietro tá ali, ele tá vindo! Corre! Ele tá indo pra fora! Olha, ele tá vindo! Eu tenho que tentar lançar o cabelo! Corre! Pega!
Claro. Calma. Vai. Não dá a câmera. Vai. Mostra aqui. Gente, ele tá possuído. Precisa. Precisa levar ele pro X. Aqui é o X. O círculo tá aqui, gente. Ele vai voltar. Vai. Pronto, ele tá deitado no círculo. Tô abrindo tua arma. Deixa o tranquilizante ativado. Pronto. Voltou. Pedro, você mandou alguma coisa? O quê? Onde é que ele teve isso? De como? De quê? Ah, não. Ele não se lembra de nada, gente. Então, gente. Esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like, ative o sininho e compartilhe. Então, tchau, gente. Falou e...